you seeking for the glory? Say, say, say my name. And I've been trying to write my own story in the search for fame. I'm sitting here in this empty room. Walls keep tumbling down, down. 'Cause I ain't got nobody. I always feel so lonely when the day is through. I'm in the spotlight, 9 on to midnight. I want somebody to hold my hand. 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I used to spend time with all my friends, but who's gonna like me if I'm not there? 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I try to get everyone to see me. I play, play, play my games. But I just end up looking like a showcase. I have myself to blame. I'm sitting here in this empty room. Walls keep tumbling down, down. 'Cause I ain't got nobody. So lonely when the day is through. I'm in the spotlight, not home till midnight. I want somebody to hold my hand. 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I used to spend time with all my friends, but who's gonna like me if I'm not there? 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. Tudo bem com vocês, gente? Começando mais um vídeo aqui no canal, mais um vlog pra vocês. E hoje eu vou levar vocês pra acompanhar um pouquinho aqui do meu dia. Eu tenho que dar uma organizada aqui na casa, gente, fazer aquela manutenção. Hoje é sexta-feira, não vou fazer faxina pesada igual eu fiz na semana passada. Tá frio aqui, sabe? Não estou animada nesse frio pra fazer aquele super faxinão, mas eu preciso lavar meu banheiro, preciso dar aquela geral aqui na casa, aquela manutenção diária, né? E depois do almoço, eu vou com a minha mãe no centro também, que a gente precisa ver algumas coisinhas por lá. E vou levar vocês pra acompanhar um pouquinho do meu dia. Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. E já quero te convidar a se inscrever aqui no canal, se você ainda não for inscrito. Deixa aí o seu like pra eu saber que vocês estão gostando dos vídeos. E aproveita e me segue lá no Instagram pra gente ficar ainda mais pertinho coladinho. Quero aproveitar e mostrar pra vocês essa samambaia linda que eu comprei essa semana. Gente, olha que samambaia mais maravilhosa. Na hora que eu vi ela lá na floricultura, eu me apaixonei. Trouxe ela aqui pra casa. A minha intenção vai ser pendurar ela ali, ó, naquela parede, tá vendo? Ali no alto, assim, entre as duas cadeiras, né? Eu acho que entre hoje e amanhã o Danilo já consegue pendurar pra mim. E, gente, eu fui na floricultura só pra comprar um vasinho pra pôr debaixo daquela ráfia que eu comprei, sabe? E aí eu cheguei lá, vi essa samambaia, achei ela tão maravilhosa. Aí eu trouxe. Muito linda ela, né? Ela tá bem cheiona. Olha só. Ai, gente, eu achei ela tão bonita. A ráfia que eu comprei, gente, eu coloquei ela aqui no cantinho, mas na verdade eu não sei aonde eu vou colocar ela. Eu deixei ela aqui porque eu não sabia onde pôr e acabei gostando, acredita? Achei que ficou bem legal ela aqui porque fica esse cantinho de parede sobrando aqui, um cantinho meio morto, né? E como ela não é uma ráfia muito grande, ela não atrapalha a passagem, então achei que ficou legal. Eu preciso sim comprar um vaso bonito pra colocar ela, né? É, por enquanto ela tá nesse vaso aqui, que é o vaso que ela foi plantada, né? O vaso que tava quando eu comprei ela. E aí eu só coloquei um pratinho ali embaixo, né? Porque daí quando eu colocar água não fica vazando aqui no chão. Mas eu preciso sim comprar um vaso mais bonito pra ela. Só que antes de eu comprar o vaso, eu preciso definir o lugar que eu vou colocar ela, né? Pra eu saber o tipo do vaso que eu vou colocar. Porque, tipo, se eu for colocar ela na sala, eu vou pegar um vaso mais alto, sabe? Mais bonito.
E, bom, eu tenho que definir primeiro o lugar, né? E depois que eu definir, eu compro um vasinho bonito para pôr ela. Mas eu gostei dela aqui, ó. Achei que ficou legal. Teremos novidade hoje aqui na casa, mas vocês já devem estar sabendo aí, né, por causa do título do vídeo. Mas, gente, Dani e eu mandamos fazer uma cortina nova lá pro nosso quarto. A cortina que nós estamos usando atualmente, ela tá ali mais para quebrar o galho, tá? É uma cortina super boa que nós temos desde o apartamento MRV. Na época nós mandamos fazer essa cortina lá pro apartamento, né, pro nosso quarto, e nós estamos usando ela desde então. Mas ela ficou pequena lá pro espaço do quarto, né, tanto para na parte da altura quanto ali do comprimento da cortina, da largura, né, da parede. E aí, gente, nós mandamos fazer uma cortina nova, pegando toda a extensão da parede, vai ficar na altura certa. Eu não sei se eu vou conseguir mostrar para vocês, porque o pessoal já tá chegando. Já tá chegando aqui, eles acabaram de me ligar. E aí, gente, a cortina que está no nosso quarto atualmente, nós vamos trazer ela aqui para a sala, porque a cortina da sala também tá pequena aqui para a sala, sabe? A gente queria pegar uma cortina que pegasse toda a parede, inclusive tanto no quarto quanto aqui na sala. Nós fizemos o cortineiro de gesso, né? Pegando toda a extensão da parede. E a cortina que nós temos aqui na sala também era a cortina lá do apartamento. Então nós vamos trocar, porque daí a cortina que tá no nosso quarto vai ficar perfeita aqui. O andar de cima, ele é mais alto do que aqui o andar de baixo. Então lá no nosso quarto, a cortina atualmente ela não vai até o teto, né? Ela ficou ali na metade do caminho. Vou ver se eu acho uma foto para deixar aqui para vocês. E aqui na sala ela vai dar certinho a altura, ela vai encaixar super aqui na parede, sabe? E aí eu vou mostrando pra vocês todo esse processo. O pessoal já deve estar chegando, inclusive. Essa cortina da sala, gente, é a cortina que nós tínhamos lá na sala do apartamento MRV. Quando nós mandamos fazer ela, nós mandamos fazer lá para nossa sala do apartamento, né? E desde então a gente tem aproveitado todas as cortinas que nós fizemos lá pro AP, tá? Só que o que acontece? Aqui, na altura, ela deu certinho, né? Só que no quesito da extensão da parede, ó, ela não pegou tudo, tá vendo? Ó, aqui, ó, ficou um espaço, né, entre a coluna e a cortina. E tem esse espaço de parede aqui, tá vendo? E a gente fez o cortineiro pegando toda a extensão da parede. Então, o que que a gente fez? Nós mandamos fazer a cortina lá do nosso quarto, porque a cortina que tá no nosso quarto, ela ficou pequena, tanto de altura, né, quanto de comprimento ali da parede, gente, de largura, tá? Então, só que a cortina que tá no nosso quarto dá certinho aqui, tanto de altura quanto de largura. Então, o que nós vamos fazer? Nós vamos tirar essa cortina que tá aqui, vamos trazer a do nosso quarto pra cá, né, que vai ficar certinho. Nós vamos conseguir reaproveitar a cortina do nosso quarto. E aí, vai instalar a cortina nova lá no quarto. Daí eu mostro pra vocês, tá bom? O pessoal já tá lá instalando, gente. E aí, essa daqui, ó, ela é uma cortina de voal, tá vendo? E aqui ela tem um blackout que é 70%, tá? Um blackout de tecido. Ela é maravilhosa, essa cortina. Eu ainda não sei o que eu vou fazer com essa cortina da sala. Mas por enquanto eu vou tirar, vou lavar, né? E vou deixar ela guardada. E aí, depois que eles instalarem a cortina que tá no quarto aqui, eu mostro pra vocês como que ficou. I'm not in love.
Meus amores, o pessoal acabou de fazer a instalação aqui da cortina do quarto. Gente, ficou lindíssima. Olha só que perfeição. Eu amei o resultado, amei demais. Lembrando que o blackout que nós colocamos é um blackout 100%, então o quarto vai ficar bem escurinho. O tecido, eu peguei voal, porque eu sou apaixonada por voal, gente. Eu amo. Eu acho um tecido super delicado, extremamente atemporal. O voal nunca sai de moda. E ele é bem delicado, romântico, suave. Ah, eu amo voal. E aí peguei a mesma cor que eu fiz as minhas cortinas lá do apartamento MRV, né? Porque eu amava demais aquele tecido, sabe? E aí, ó, o blackout, só pra mostrar pra vocês aqui, ó, o blackout é o blackout 100%, tá? E eu achei que ficou lindíssimo. Aí, gente, a cortina pegou toda a extensão da parede, a sanca que nós tínhamos feito, né, pega toda a extensão da parede, ó, tá vendo? Inclusive tem um LEDzinho ali. Aqui pra vocês na câmera tá aparecendo que o LED ele é branquinho, mas ele é um LED amarelado. Depois eu vou tentar gravar com o celular pra mostrar pra vocês, tá? E olha só, ficou lindo, né? A outra cortina que tava aqui, ela não deu a altura, né? Então ela ficava ali aparecendo o trilho. Ela ficou bem abaixo ali da sanca, né? Ficou bem pra baixo aqui. Mas assim, gente, a gente usou ela, quebrou um galhão, porque é horrível, né? Aqui é a nossa porta do quarto, dá pra rua, e ficar sem cortina aqui, você acorda com o sol na cara e fora a privacidade, né? Então ela quebrou um super galho, mas olha só que lindo que ficou. Aí agora falta, assim, limpar o quarto, né? Que o quarto aqui tá sujo. Eu vou varrer, vou passar um pano, tirar o pó, guardar aquelas bagunças ali, e é isso. O pessoal já fez a instalação da cortina que tava lá no nosso quarto, aqui na sala. Gente, ficou incrível, deu super, super certo. Essa cortina, ela era maior, né, então ela pegou um espaço aqui melhor da parede, preencheu quase a parede toda, ficou só um cantinho aqui, outro cantinho lá, perto do pilar. E olha só, gente, ficou ótima, eu amei o resultado, amei. Eles tentaram centralizar ela bem ali na parede, né? Ficou perfeito, incrível. E eu achei que ficou, assim, com a sensação da parede ser maior, sabe? Eu gostei bastante. Esses pingentes que estão aqui na cortina, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Esses pingentes era do nosso quarto, lá do apartamento MRV. Eles são lindíssimos, gente. Olha só. Aí eu tinha a opção de colocar eles lá na cortina do quarto ou colocar aqui na sala, daí eu optei por pôr aqui. Depois que baixar o sol, porque agora tá batendo sol aqui embaixo, eu mostro melhor o resultado da cortina pra vocês. Mas ó, ficou ótimo! O voal aqui é o mesmo, da mesma cor que eu escolhi pra fazer lá do quarto. E o blackout que tem atrás é um blackout de tecido 70%, tá? Então ele não deixa assim um ambiente escuro, mas ele pega bem o sol. E fica ótimo pra assistir televisão e tal, sabe? Que daí não fica aquele ambiente 100% escurão, assim. Eu gosto bastante desse blackout, mas eu acho que pro quarto ele não funciona muito bem. E é isso, gente, ó. Achei que ficou muito bom. Gente, agora sem a luz do sol, dá pra ver melhor aqui a cortina, ó. Que linda que ficou. Deu outra carinha aqui pra sala. Ficou bem mais preenchida, né? Eu amei, amei demais. Outro dia por aqui, meus amores. Tô aparecendo aqui de cara lavada pra falar com vocês. Tô sentadinha aqui
na área gourmet. Tá um ventinho tão gostoso, sabe? Um climinha gostoso aqui. E, gente, ontem eu havia me programado para fazer várias coisas aqui em casa, sabe? Tinha me programado para lavar o banheiro, né? Dar uma limpada na casa, aquela organizada. Mas ontem o dia saiu, assim, totalmente fora do que eu havia me programado. Eu saí com a minha mãe ontem à tarde, a gente foi no centro resolver umas coisas. O pessoal veio instalar as cortinas. Eu nem tava me programando, né, para eles virem instalar as cortinas ontem. Mas acabou que eles vieram instalar ontem, né? E aí o Danilo chegou de viagem ontem também, aí a gente saiu à tarde para tomar café, eu, ele e o Theo. À noite, né, nós ficamos juntinhos, tava com saudade, né, já fazia 4 dias que ele tava em viagem. E acabei que eu não fiz nada ontem, gente. Agora o Danilo e o Theo estão dormindo, né, são 2 horas da tarde agora, ele e o Theo estão dormindo, eu tô sem sono. Ai, que tristeza. Deitei lá na cama, rolei pra um lado, rolei pro outro, fiquei uns 20 minutos lá e, gente, tô sem nenhum pingo de sono. Hoje o Danilo me deixou dormir até um pouquinho mais tarde, então o Theo acordou de manhã, aí o Danilo desceu com o Theo e eu fiquei lá na cama, dormi mais 1 horinha, foi tão gostoso. Só que aí tô sem sono agora à tarde, né? Aí eu vou aproveitar, gente, vou dar uma organizada aqui em casa, tirar o pó ali da estante da sala, varrer, passar um pano, limpar a mesa, dar uma organizada na cozinha. E aí vou mostrar aqui pra vocês, tá bom? Hoje à tarde eu também tenho um compromisso, 4 horas da tarde. Eu vou num chá de mulheres de uma igreja aqui da cidade, vai eu e a minha mãe. Aí é 4 horas, então eu tenho um tempinho aí, porque eu ainda tenho que tomar banho, lavar o cabelo, me arrumar. Mas eu me arrumo rapidinho, 1 horinha aí pra mim já é o suficiente. E a igreja também é aqui perto de casa, mas eu vou aproveitar, dar uma organizada aqui na casa, deixar tudo limpinho, tudo organizado. E aí quando o Teodoro e o Danilo acordarem da soneca, né, tá tudo organizado aqui embaixo pra eles poderem fazer bagunça. O Theo brinca no chão, então eu sempre deixo o chão limpinho aqui em casa, né? E é isso, gente. Vou aproveitar, dar uma organizada aqui. E é isso, bora lá. When you're down and you stare at your window, hoping that you'll come up with some words to say. That's not okay. When you feel like you're fed up with heartbreak. Aqui de dar uma organizada, uma limpadinha em casa. E, gente, só de eu ter passado um paninho, sabe? Ter guardado a bagunça, já tá outra casa, outro clima, outra sensação aqui, sabe? Eu vou mostrar pra vocês como que ficou tudo aqui. E aí eu já vou tomar banho e me arrumar, porque agora são 3 horas. E aí eu tomo banho rapidinho, me arrumo e vou. Mas eu vou mostrar pra vocês aqui como que estão as coisas. Passei um paninho aqui no chão com detergente e um cheirinho. Ó, o piso tá brilhando. A casa tá fresquinha, limpei a mesa, limpei aqui também, ó, a estante da sala, passei um paninho no chão. Gente, a nossa sala tá sem tapete porque nós mandamos o tapete lavar, tá? A Mel fez xixi e aí nós mandamos o tapete pra lavar. O que que acontece? A Mel, ela sempre foi acostumada a fazer xixi no tapetinho higiênico. E nós usamos o tapetinho higiênico com ela até hoje. Por quê?
Porque tem dia que tá chovendo, não dá pra ela ir lá fora. É, quando a gente sai também, eu gosto de deixar a casa toda fechada, sabe? Por questão de segurança, eu não gosto de deixar nada aberto. Então ela acaba ficando só aqui dentro de casa. Então tem que ter o tapetinho higiênico. O que acontece? É, se não tiver o tapetinho higiênico, a Mel não faz xixi no chão. Ela procura algum tapete para fazer xixi, vocês acreditam? Então, às vezes que acaba ela fazendo xixi aqui no tapete da sala, é porque eu ou o Danilo esquecemos de deixar tapetinho higiênico para ela. E aí aconteceu da gente sair, né? Ou enfim. E aí ela não tem o tapetinho higiênico, ela acaba indo para outro tapete. Infelizmente, isso acaba acontecendo, sabe? Ela foi acostumada assim. Ela não faz xixi no chão, ela não faz necessidades no chão, ela procura sempre um tapetinho. Então, assim, mesmo que agora a gente tem quintal, a gente ainda deixa tapetinho pra ela, porque quando a gente sai, a gente fecha toda a casa, deixa ela aqui dentro. E nesses últimos dias também tava chovendo muito, sabe? Então, não tinha como ela ir lá pra fora. Mas, enfim. É, passei um paninho aqui, a gente mandou o tapete lavar. O tapete já tá limpo, inclusive tá no carro. Eu vou ver se a gente coloca hoje à noite ou amanhã. Mas enfim, é por isso que tá sem tapete aqui, tá bom? E, ó, cozinha limpinha, organizada. Só ficou uma loucinha lá na pia, gente, que não deu tempo de lavar, mas é pouquinha coisa, sabe? Mesa também, limpinho. Passei um pano aqui na área gourmet também, que é onde o Teodoro mais brinca, né? Tá tudo limpinho. A janela aqui da. A janela não. A porta aqui da área gourmet tá aberta. Ai, gente, é tão gostoso, sabe? Que entra um ventinho tão gostoso aqui pra dentro. A samambaia que o Dan acho que vai pendurar amanhã. E é isso, gente. Casinha plim. Agora eu vou me arrumar. Outro dia por aqui, meus amores. E eu só tô aparecendo para poder encerrar esse vídeo, tá? É, eu tava editando o vídeo aqui e percebi que eu não havia encerrado. Então, tô aparecendo aqui, né, pra me despedir de vocês. Agradecer por vocês assistirem a mais um vídeo. Agradecer a todo o carinho. Um big, big beijo. E até o próximo vídeo. Tchau!